Samu destrói a Gianmarco, traz a fãs de Trujillo a Diário Extra. Gianmarco não deixa de estar em El Ojo del Huracán, e eis que para muchos, o acontecido em las últimas semanas com o programa Amor e Fuego. Donde Milano de los reporteros de Peluchin, le ha pasado factura. Isto ha provocado que cada acción que realice, se analisada com cautela por seguidores e personalidades del espectáculo. Talvez é o caso de Samu. Quem expressou seu sentir ao ver as imagens que uma seguidora del Pelau le mandou, donde estava cantando-lhe a sua hija. Gianmarco cantando-lhe a Mirja sua canção favorita Sácala Bailar. Como sempre portando-se um amor com seus grandes e fieles seguidores. Porque és um grande ser humano, se podia ler em El Mensaje. Isto provocou a rápida resposta del criador de Instarandula, que sim pelos em la lingua expressou. Que estariam tratando de limpiar sua imagem. Chicas del clube de fãs de Gianmarco nem fuerzas para dar-lhe uma limpiadita de imagem. Decoding igual a asinquiloading igual a lasisac 7 igual a DOI.BARRA/WWW extra compê W P contente upload/diagonal 2022/diagonal WhatsApp IP MD 2022 12 02 at 19 17 21 a 561 x 300 JPEG 515 W HTTPS 2 barra barra WWW extra compê W P contente upload/diagonal 2022 barra diagonal WhatsApp IP MD 22 12 02 at 19 17 21 a 151 x 300 JPEG 151 W HTTPS 2 pontos barra barra WWW extra compê W P contente upload/diagonal 2022 barra diagonal WhatsApp IP MD 22 12 02 at 19 17 21 JPEG 644 W CIS igual a Max Widget 515 PX sem VW 515 PX. Para os seguidores de Samu, os quais se assemblam a ratujas, é o vídeo onde se ali observa ao cantautor peruano. Cantando Lela Menor, no se vê real. Que o é forzado se vê tudo, hasta é o comentário de quem lhe envia. Nada natural, se pode ler em la história de Instagram. Sin embargo, é o comunicador, também responde a este mensagem, e expressou que todo o que se era. O que tal a humilhação por la que pasou é o reporteiro de Amor e Fuego, ni las declarações posteriores que ha tenido. Se entende perfeitamente é o carino que surgente del clube de fãs Letenin, e que bueno que se agradable com elas. E suas famílias. Desfrutem de sua artista. Eis o no que tá ele o mais mínimo lupatan que se comportou com la prensa. E la forma tão desagradável com la que se pintou solito estes dias. Igual imagino vá ter que hacer méritos. Para recuperar os 30 mil seguidores, que perdió em seu Instagram, sentem-se ósamo. Decoding igual a asinquiloading igual a lasisac 7 igual a https, 2 pontos, barra barra, www extra com pwp content uploads barra diagonal 2022 12 barra diagonal whatsapp app imed 2022 12 02 at 19 17 20 a 523 x 1024 jpeg 523 w https 2 pontos barra barra www extra com pwp content uploads barra diagonal 2022 12 barra diagonal whatsapp app imed 2022 12 02 at 19 17, 20 a 153 x 300 jpeg 153 w, https, 2 pontos,
https://www.extracompe.wp.content.uploads/diagonal2022/diagonal@wp.mede2022.12.02-19.17.20.jpeg654wcis=maxwidth523px100w523px